bondoso São Boaventura. Por uma especial graça de Deus, fostes escolhido para ser zeloso doutor e pastor da Igreja de Jesus Cristo, para louvar vosso privilégio. Vós sois agradável diante de Deus. Pela missão de pastor, honrastes e defendestes a Igreja de Jesus. Pelo encargo confiado de preparar o segundo concílio de Lyon. Pelo crédito que gozam vossas orações junto a Jesus e Maria, encontrastes no vosso trabalho a expressão generosa da caridade em favor do bem comum. Soubestes ensinar e vivenciar a caridade como fundamento da doutrina de Jesus Cristo. Por isso, Deus vos abençoou. E nós vos louvamos, agradecemos a Deus por termos como nosso padroeiro. Neste encontro de irmãos, lembrados de vossas virtudes, vos pedimos que nos alcanceis de Jesus, o Filho de Deus, vivermos unidos a Ele, pela vida em família, no testemunho de vosso trabalho e pela esperança cristã que os vossos sofrimentos, cristamente assumidos, sejam para nós a garantia da ressurreição. Deus, honra, glória e louvor. Amém.